Mas enfim, vamos lá, velho. Dando aquela analisada no time inimigo, podemos ver que já tem a praga de um Hans. Eu peguei a Angelinha aqui, né, velho? Porque eu quero testar minha carta teste aqui, coisa linda, maravilhosa. Meu enrage até que tá legal, 27 partidas, 55%. Porém, não é algo digno de se mostrar, né? Em questão dos emblemas, velho. Eu acho que eu vou puxar emblema de mago, já que eu tô aqui pra, né? Fazer mid lane, por que não puxar o máximo de dano possível? Então aqui redução, aqui aumenta o equipamento e aqui a queimação. Eita, fiz isso tudo, meus parceiros. Nosso time tem gente da bordinha brilhante, cara. O que pode dar errado, velho? O que pode dar errado? Então, bora lá, bem-vindos ao Binga Bonga. Eu vou retirar aqui, velho, esse efeito de bênção aqui da botinha. Agora sim, agora nós podemos jogar o Mobile Legends Bang Bang. Começar fazendo a botinha de mana mesmo e fé. Rapaziada, meu olho ainda tá muito vermelho, tá, cara? Eu acho que vocês conseguem ver assim, mano. Eu ainda tô com o Jutpit, então tá foda, mano, minha vista. Ah, é psicológico. Pô, boa, boa. Já meteu ali um cascudão mesmo, né, na cabeça dela. Tigreal tentou, não conseguiu. Ó, da hora, só falei tic-tac. Rapaziada, se estiver vazando o som duplicado aí é porque eu tô sem fone de ouvido, tá, cara? Então. Tá bonitinho até demais, velho. Você é louco? Eu vou retirar isso aqui. Mandar o inimigo desapareceu. Eu acredito que o volume esteja bom, família. Se não tiver legal, vocês me avisem no chat, tá? Vou começar com o tempo corrido? Vou começar com o tempo corrido e fé, mano. Essa aqui eu vou fazer full dano, rapaziada. Como eu tô no mid, nós não tem outro mago além de mim, então. A melhor opção é realmente eu, né? Vou pegar esse pequeno aqui, senão a torre já ia matar. Tentar abrir moito aqui, nada de nada. Vou farmar meu mid lane pra pegar meu nível 4 rapidão. Tô contra essa skin da Angela? Não sei, mano. É carta teste. Mas cuidado aí embaixo, rapaziadinha. Tô tentando pegar meu ultimate, cara. Faz isso. Vamos ver. Ó, cara, eu vou dar uma. Será que ele vai tentar focar? Eu quero fechar esse tempo corrido logo, velho. Que depois eu puxo um dano legal. Tocar ultimate já. Porém, não sei. Compensa eu estar no Hayabusa? Vai, Raya, vai, Raya, vai. Ai, não, Raya. Não, não faça mais. Agora. E agora? Nossa, o bichinho tá longe, hein, mano. Não foi longe. Olha o corpo dele, que legal. Olha o corpo dele, coisa boa. O problema é esse Tigreal, né, velho? O tempo tá acabando. Não vai resolver nada. Toma, então. Tá bom. Eu não vou aguentar, não. Ai, caramba, tô curinha. Todos tentamos como podemos, né? Parada ali, velho. Ela não tem medo de nada, não. Pô, base volta lutando no Hayabusa, né? Mas tomara que agora. É bom, velho. Já te mostrei ele que eu tenho. Eita, opa! Ih, rapaz! A assistência contou pra mim, né? Só por eu ter lutado, eu acho que contou, velho. Tô com uma assistência ali, coincidência? O que, velho? Aí se eu não ulto, aí se eu não ulto, ele vai querer reclamar. Fala, eu já não ulto, é melhor ultar do que eu não ultar, né, velho? Ah, caramba. Isso. Boa, time. Faz isso aqui, pelo amor de Deus, velho. Já não fechei meu tempo corrido. Ai, não give assim não, cara. Ele tinha, não tinha, né? Mas se ele luta no bichinho ali, ele matava, velho. Só questão de pensamento. Ele luta ali no Hans, o bichinho do Hans vai rapidão, cara.
corre, corre. Dá uma recuada aí que eu acho que é o melhor assim. Você, velho, vou esperar o raio aí pra, né? Ele ficar ligeiro. Eu achei que minha missão era consertar o tempo. Mas na verdade, é compensa estar no raio, velho. Aia de Deus, aia de Deus, que isso, cara. Ah, não vou ficar nele não, mano. Nossa, no último não é não. Mano, ele tinha tudo ali pra estacar e ultar, cara. Pelo menos a Shang rodava. Eu ia conseguir segurar ela com a minha 2, causar dano. Ele também ia causando dano. Perdemos o mid ainda, que merda, velho. Não vou lá não, vou farmar meu mid aqui, na paz de Deus, quem não quer nada. Tem ult pra ajudar ali, velho. Vou dar a curinha mesmo e fé. Pô, Canute, é isso aí, velho, um ajuda o outro, mano. Ah, me ajuda, Canute, mamãe. Bom, tá bom, tá bom. Não tô aguentando não. E aí, Ludacy, beleza? Vou botar no Canute, velho, só pra ele ganhar front e vamos nessa, mano. Vamos ver se agora sai algo dentro do Hayabusa, velho. Nem que ele vai pegar o Blue, né, mano? Sem Blue o bicho não vai fazer nada. Nossa, boa, Canute. Assistiu legal, viu, mano? Aí, pô. Aí, pô. Isso estava a mamar. Eu tô sem ult, Hildo. Tô sem ult. Passa mais uns segundinhos. Não teria virado só pra cima. Ah, sabe, estava no Muay Thai, tomei uma bica na boca com o beiço inchado. Tá com o beiço inchado? Ah, é psicológico, mano. Fazer, velho. Aquele cliente eu acho que a gente não mata. Oh, o Martis. Canute! Nossa, mamei hard, velho. Nossa. Ora, aí eu mosquei demais. Ô, louco, Juter, valeu aí pelo... Como é que fala, velho? Como que é que fala no... Na... Ah, isso, mamãe. Como é que fala no... O Prime? É Prime, velho? É sub? Valeu pelo subzão aí, mano. Tamo junto, cara. Ai, caramba. Junto, brigadão, mano. God, God. Sub, isso. Exatamente, velho. Mano, com quem você, velho? Com você. Agora vai. Não passa o Wise. Pronto, brigadão, mano. Ui, tomou. Ih, foi de arrasto pra cima. Ah, queria kill. Que isso, mano. Sucesso pra gente, pai. Tamo junto. Valeu aí pela força aí, mano. Tamo junto aí. Ah. Toma. Vai tomar, não. A Hilda não quer eu com ela mesmo, né, velho? Eu acredito que ela vai pra cima. Usa o flash, usa tudo, xinga a mãe dele. Vai, Les, ele jogou coisa. Vou pular pra pegar. Nossa, ela usou mesmo, moleque! Ah, não. Sabe muito. Ó, aqui vira camisa de saudade. Aqui vira camisa. Ai, caramba. Ih, tá bom, consegui sair, consegui sair. Cuidado, Canutinho.
A pobre Lucia também. Mas Deus abençoa. Louco. Ah, Cris, quer que quer insistir no canute, velho? Louco, ninguém foca o meu tanque não, rapaz. O canute tá de um lado, eu tô junto. O canute tá chorando, eu tô rindo. Mas nós é amigos. Não, meu papo é com você. Ninguém foca o meu canute, tá maluco? Oh, mas que velocidade é essa? Caramba, velho. Ah não, canute. Canute, eu não quero estar do seu lado nessas horas não, velho. Oxi, o Raya. Raiou. Toma então. Ai meu Deus, era o clone. Bom então, tá bom. Vai não, volta. Que base, velho. Vou ter... Aquela ônibus pra carregar quando? Pô, quiser marcar nós, marca aí, velho. Ah, eu acho que eu marquei a mensagem da Jin sem querer, velho. Não sei o que eu fiz. Desafixar, mano. Vou marcar, mano. Marcar a play aí. Ou um jungle, meta na Malásia. Eu não tô no Lorde. E aí, Jeff? Valeu pelo follow, mano. Tamo junto. Quem é que tá ali? Quem é que tá ali? A noite só, velho. Pensa. Eu vou na Leslie, fé, mano. Leslie, assim não, assim sim. Deu, velho. Tá bom, em quem eu tenho tá vivo. Vai, Leslie. Quem tá... Caraca, moleque. Ô, Jeff, eu jogo com os inscritos no sábado, tá bom, mano? Eu jogo com os inscritos no sábado. É colar sábado, umas 10 horas da noite, é a hora que eu tô fazendo o modo torneio, aí eu chamo os inscritos, fechou, maninho? Cara, aí o Canute tá tendo mais sintonia fora de cal, velho, que bizarro. Se eu não me engano, essa atualização é quanto mais dano, mais eu curo, né, velho? Já tem um Canute, a Leslie. Eu não vou fazer cortar cura, não, mano. Você é louco? Já tem um Canute, a Leslie aí, a Hilda também. Não vai fazer. Uma psicóloga. Ih! Ah, faz. Linha. Bora, Leslie, tô contigo. Ah, não tô, não. Era mentira. Nossa. Essa faca quebrou a gente, mano. Rapaz, eu pisquei e nós perdeu. Falaram que ela era o herói mais fácil do jogo. Ah, cara, pelo menos nós estávamos jogando bem, velho. Mas realmente... Realmente nós erramos, velho. Tentamos, não conseguimos. Vai dar bordinha brilhante, não teve melhor desempenho, mas tá bom. É psicológico.